servindo propriamente para entrevistas tanto com smartphones ou com câmeras em geral. O microfone lapela Universal Lens Go DM2. Ele leva a palavra universal no seu nome, porque o seu conector ele se adapta tanto a smartphones como para câmeras em geral. Além de ter uma entrada para fones de ouvido para o retorno e monitoramento do áudio que você está gravando, podendo ser utilizado ampliamente em várias ocasiões, como entrevistas, videoaulas, gravações de música e etc. Quando durante curta gravação de vídeo, o microfone possui o modo câmera e o modo smartphone, para que você possa alternar entre eles usando a tecla que tem no lado dele. O núcleo de microfone omnidirecional, com tecnologia de redução de ruído, de núcleo duplo, tem um cabo de áudio de 6 metros de comprimento, equipado com um cartucho de cartão, é conveniente para captação de som e entrevista durante filmagens de longa distância. Além de apenas só utilizar uma pilha AAA, que não é inclusa no seu pacote. Mas com uma pilha, ele tem uma autonomia de durar 120 horas, garantindo uma gravação e filmagem a longo prazo. Então, se você quer adquirir esse produto, clica no link aqui embaixo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, compartilhar esse vídeo com seus amigos e deixar o seu like.